Último dia inteiro aqui hoje. Amanhã estamos indo embora. Quer dizer, vamos descobrir se a gente vai amanhã, daqui a pouco. Porque vai ter greve, enfim, manifestação nos trens. Então a gente vai descobrir se a gente vai conseguir pegar o trem. 5 horas tem que ligar lá, daí a Nicole vai, né, ajudar a gente aqui no francês. Então tem que ligar lá pra saber como vão ficar os trens, se vai ter, qual horário vai ter, né? E aí se a gente conseguir, a gente volta amanhã, mas também já vi pedir pra ver como que faz quanto que fica a mudança da passagem aérea, caso a gente precise mudar também. Espero que dê o trem, né? Porque a passagem aérea vai sair muito cara. Mas enfim, enquanto a gente ainda tem um tempo aqui, como é o último dia inteiro, a gente vai dar uma passeada no centrinho de novo, né? É. Quer comprar um terreno? 230. Aí, pronto. Tá ótimo. Quer comprar? Quero. Vamos comprar. A Nicole deu uma olhada nas lojas de souvenir, né? Porque a gente foi. Ela perguntou se a gente foi. A gente falou, não, a gente foi. Mas tava fechado, né? Aí ela descobriu que abre só sexta, sábado e domingo. Não, mentira. Quinta, sexta e sábado. Então, se você quiser comprar souvenirs aqui, já fica... Depende do horário que a gente vai sair amanhã, talvez dê pra pegar amanhã. É, mas já fica a dica aí. Depende do horário que vai abrir. Depende do horário que vai abrir, né? Os horários são meio esquisitos. Então já fica a dica aí. Comprei saquinhos de colocar na máquina de lavar. Sacos grandes, 2 euros cada um. Na loja, 2 euros, óbvio. Um só? É, um cada um. Acho que é. Ah, a gente passou por aqui, né? Pra ir pra lá. Do outro lado, né? Ah, não, a gente passou aqui. Dando nosso até breve pra França, né? Até breve, porque nós vamos voltar, né? Bonjour. Estamos aqui na estação de trem, Gare de Nîmes, Nîmes Centro, né? E a gente tá aqui às 6 e pouquinho da manhã, 6 e ônibus. Estamos esperando nosso trem. É, foi um perrengue pra conseguir, viu? A gente pegou um trem que era... a gente já pegou mais em conta, era um pouquinho mais tarde. É, e aí deixava dentro do aeroporto, só que... num horário mais apertado, mas dava, né? Aí a gente ficou sabendo ontem que vai ter uma greve hoje e amanhã. E ferrou tudo, cancelou. A gente tinha uma troca de trem, né? Ia pegar um trem até uma estação e depois ia trocar o trem. E a gente ficou sabendo que o primeiro trem foi cancelado e o segundo também poderia ser cancelado. Aí a gente falou, bom, agora ferrou. Aí a minha cunhada, né, desenrolou no francês. Ligou para um monte de gente, aí falaram, olha, às 17 horas a gente vai ter mais informações. Ela ligou, não tinha informação. A gente veio aqui até a estação, que é pertinho. Ninguém, não tinha ninguém, tava fechada as cabines de informação. Enfim, uma loucura, um caos. Aí a gente, ela conseguiu falar com outra pessoa no telefone, que falou que o WeGo, que é o que a gente tava indo, provavelmente ia ser cancelado. É uma linha de trem mais em conta, então tem mais trens, tem mais gente, enfim. Agora, a gente viu uma outra passagem, que é esse... Como é que chama? GTV. Não, é... TGV. É o TGV in UI, alguma coisa assim. É, mas eu deixo pra vocês mais informações na descrição também, tá? E aí a gente viu esse, que é bem mais caro. O outro a gente tinha pago 70 euros pra nós dois. Esse a gente pagou 200 euros pra nós dois. Então, 100 cada um. É, mas com a garantia de que ele ia chegar. A gente vai descer numa estação diferente, que foi a estação que a gente desceu quando a gente desembarcou em Paris, quando a gente chegou. É a mesma estação, e é só que agora a gente vai fazer o caminho inverso, que é da estação pro aeroporto. Mas tinha essa garantia de que esse trem ia chegar. Então a gente tá aqui, ó, bem na placa, onde informa o número do carrinho.
do vagão, na verdade. E a gente tá bem aonde ele vai chegar, no nosso vagão mesmo. A gente pegou carro 8, né, vagão 8, a 137-38, na parte de baixo, que é mais fácil de sair. É, mas enfim, a gente tá aqui esperando. A gente tá com um monte de mala, ó. Chegamos no aeroporto CDG, a gente acabou de descer do Uber, no terminal 2E, nesse portão aqui, ó, 4D, a gente entrou por aqui e já deu de cara com o quê? Com o Nicolas? Não? Também. Mas aqui, ó, com Tax Refund, que é pra os lugares onde a gente pegou o recibo de Tax Free, precisa vir aqui pra validar e pegar o dinheiro de volta. Ó, gente, acabei de validar aqui, nesse lugar, o papel, né? E agora eu preciso ir na frente do McDonald's para retirar o dinheiro, porque eu escolhi em dinheiro, tá? Eu vi várias dicas. Não é no McDonald's. Eu vi várias dicas falando para retirar em dinheiro, né? Porque se você pagar se você quiser reembolso em cartão de crédito. Ah, tudo bem que a gente comprou em dinheiro esse aqui. Mas já fica a dica aí, se você pagar em cartão de crédito, escolhe em dinheiro porque você retira na hora. Cartão de crédito demora. Se der um problema. É, se der um problema. Na loja onde você comprou especificamente para resolver. Entendeu? Mas é melhor fazer dinheiro, o mais fácil. Dinheiro aqui, ó. How much? Cash. Você cambiando aqui, ó. Chegamos. Nicolas, McDonald's. Aqui. Quem já assistiu O Terminal com Tom Hanks? Minha barba até cresceu. Verdade, a gente tá tanto tempo aqui. Eu cheguei na barba sem França. Você chegou na barba sem França. E agora já tá com a barba grande. Ó, nossas malas estão aqui no carrinho. E aí a gente tô com a minha sacola da Lá do Rei, porque óbvio que eu comprei mais uma caixinha. É caro. Mas assim, isso aqui é perfeição. Então eu tô levando pra minha família. E aí, enfim, estamos aqui, acabamos de comer um lanchinho. E aí o portão nosso aqui é tipo esse aqui. Tá bem atrás aqui. E a gente tá bem perto, portão não, né? O atendimento ali pra despachar a mala, enfim, fazer check-in, aqui no caso nosso já tá ok, mas precisa despachar a mala. E aí a gente vai nesse 11. E a gente tá na frente do 13, do ladinho. Estamos aqui, esperando. Ó, agora são uma e pouquinho da tarde, acho que vai liberar tipo umas 4. A gente chegou que horas aqui? A gente chegou 11h30. Mas eu tava falando pra ele, a gente acordou 4h30. Mas assim, não vou reclamar, porque ontem tava essa confusão dos trens, que inclusive tá hoje. E como o metrô tava instável hoje, a gente veio de Uber pra cá, eu não vou reclamar, porque o Uber foi rápido. A gente não pegou o metrô, então a gente não ficou, enfim, travado na linha com greve, etc. Então não vou reclamar. E ontem à noite a gente tava cogitando, tipo, a gente não sabia o que fazer, não sabia se ia ter trem. E a gente tava cogitando comprar outra passagem, porque pra remarcar ia ficar muito caro. Ia ficar o preço da que a gente pagou pra vir e de volta, deu 11 mil, não tem condição. E a gente tava vendo que pra comprar um trecho só, né, então Paris-São Paulo, ia dar uns 6, 5 mil e pouquinho. Enfim, aí a gente tava assim... Por isso que eu nem gravei muito também ontem, porque a gente tava no estresse de saber o que fazer. É. Mas conseguimos, graças a Deus, o trem, então deu tudo certo. Então não vou reclamar da gente ter chegado muito cedo e tá esperando, porque pelo menos a gente já tá aqui, já tá tudo resolvido, não precisa de correria. Gente, olha que legal. Tem um monte de coisa de PlayStation aqui, olha, pra jogar no meio do aeroporto, na frente do nosso portão. Tô comendo meu croissant na frente do portão de embarque. A gente viu até que tinha uma
sala VIP, só que a gente ficou com medo de ir e não dá tempo, isso é muito longe daqui do portão. Então, porque a gente tá bem no final, tá vendo? E é muito confortável esse aeroporto, ali atrás tem umas poltronas, ó, você deita assim, você vê a pista, super bonito. Aí a gente não foi procurar a sala VIP, eu vi que tinha uma Mastercard Black, não sei se eu conseguiria acessar com C6 Carbon, talvez não. Mas a gente preferiu nem ir até lá, porque é longe daqui. O nosso embarque também adiantou. Tava pras 8h05 e agora foi pra 19h45. Então a gente resolveu, né, ficar bem pertinho do portão aqui. Agora eu vou terminar de comer meu croissant. O Nicolas comprou um pastel de nata que ele já comeu. Não me deu nem um pedaço. Não... Enfim, vou terminar de comer meu croissant. E daqui a pouco a gente embarca. En asientos de primera fila y salida de emergencia, les pedimos ubicar todos sus artículos personales. Posamos. Y vermelha.